E aí, vocês vão bem? Tudo bem? Jovens, não tão jovens, amigos espíritas de todas as idades que acompanham o nosso canal, sejam bem-vindos. Estamos de volta ao nosso vídeo semanal, toda quinta-feira, um vídeo inédito do Projeto Saber e Mudar, desde a primeira quinta-feira de 2017. Estamos seguindo aí a programação e aqui estamos na série específica. Obras de Carlos Bacelli, em comemoração aos 200 títulos publicados lançados de Carlos Bacelli e aos seus 50 anos de mediunidade. 200 que está chegando por aí, estamos em 199. Recentemente saiu o título 199, está para sair o número 200, nós já sabemos qual é, não podemos divulgar ainda, já, já vimos a capa, inclusive, mas vamos aguardar. O lançamento pela editora, e aí sim vamos falar aqui. Aliás, nós já gravamos este vídeo não é? no dia 17 de março, então, conforme a data que você está assistindo, o número 200 já deve ter saído, já pode ter saído. De qualquer maneira, vamos mostrar aqui, vamos continuar a série até sair o título 200, o tão esperado o título 200. E prosseguiremos a série, a série posteriormente. Vamos retomar alguma outra série ou então criar uma nova e assim vamos intercalando, certo? O título de hoje que vamos ler, o primeiro de hoje, que são três a cada vídeo, é do livro Paz de Espírito pelo inicio, e pelo Espírito Inácio Ferreira. Não temos aqui um exemplar para mostrar porque emprestamos para um amigo. Né? Nós gostamos muito de emprestar os livros. Que temos da nossa biblioteca, que assim servem não só para nós e também para divulgar pelo site os trabalhos de pesquisa que realizamos, mas também para outras pessoas, né? Então não tem problema. Até o amigo disse, não, eu devolvo para você, mas estava complicado da gente se encontrar para pegar o exemplar. Eu falei, não, tem problema, fica para depois, né? A gente não deve ter esse apego, não. Tem espírita que não empresta livro. Espírita e não espírita, tem o apego, né? É um apego material, se você for ver, porque o que é o livro, né? O livro tem até uma frase que diz, não lembro o autor agora, mas vamos por aí, um livro fechado é apenas um bloco de papel. Não é? Então ele precisa ser aberto, estudado, compartilhado para ser aproveitado. Não é? Então, e se a pessoa perder? Tem gente que não empresta livro que fala assim, ah, não, já emprestei, a pessoa perde, não devolve. E daí? Você vai levar para o caixão o teu livro? Vai levar para o plano espiritual? Vai desmaterializar e materializar lá? Não, lá no plano espiritual também teremos livros para estudar. Então empreste seu livro. A grande maioria devolve. Quem perder, compra outro e te dá de novo. Se não der, também compra você. Foi-se, aproveitou-se. Né? É, temos emprestado bastante livro para muitos amigos ao longo dos anos e a grande maioria devolve. Um ou outro, é verdade, já perdeu. Né? gente que não toma muito cuidado não. Agora, quando a pessoa é, pode, eu falo, ó, compra para mim e me devolve. Não tem nenhum problema, eu cobro. <laughs> compra de novo e devolve. Né? Teve, teve amigos, inclusive, que perderam 5, 6 livros de uma vez. Eu empresto, às vezes, normalmente pacotes, né? não um só. Então, teve pessoas que já perderam. Mas se a pessoa pode, eu falo, ó, então eu dou os títulos certinho, ela compra e me devolve. Agora, quando a pessoa não está em condição financeira, aí eu faço questão de não cobrar, de não pedir. Eu mesmo compro e reponho os livros. Tem nenhum problema. tá? É muito legal, muito bacana. A gente deve emprestar os nossos livros sim. E Mas vamos ao, ao texto de hoje. Não temos a capa aqui para mostrar, mas temos aí para mostrar na tela para você. Paz de Espírito! Pelo espírito Inácio Ferreira, ele que já tem 44 obras lançadas através de Carlos Bacelli. Vamos, aliás, para o site do projeto Saber Mudar, ali no setor Autores em Destaque, temos o Carlos Bacelli ali com a relação completa, sempre atualizada, de suas obras, que já está em 199, ali organizado por ordem alfabética, título, ordem de lançamento, autor espiritual, etc. E ali a lista específica de Inácio Ferreira. Que são 44 títulos, você pode ver aí. O ideal é ler na sequência, mas você também pode ler separadamente cada uma delas. Aliás, vou falar aqui para vocês que o número 200 que vai sair, o Carlos Bacelli, é uma obra de Inácio Ferreira. Não posso falar ainda, mas será de Inácio Ferreira e será, portanto, o título número 45 de Inácio Ferreira. Muita coisa, hein? Conteúdo fantástico. Vamos ao texto de hoje. Neste pedaço aqui, ele é bem duro e incisivo, como ele costuma ser em alguns momentos, assim como é muito amoroso em outros trechos, mas tudo com o objetivo de nos alertar, nos ajudar. Veja bem este texto: Deixe de manhã. Meu caro, você foi ao centro espírita, tomou o passe e foi embora, como quem, na cabine de passes, tivesse passado por uma mágica câmara de purificação espiritual. Preciso dizer a você que os benfeitores espirituais não têm qualquer obrigação em libertá-lo de qualquer processo obsessivo para que, na primeira oportunidade, você adquira outro? Eu não sei o que você pensa que possa ser o espiritismo simplesmente mais uma religião de balcão, qual você comparece para protocolar a sua reivindicação pessoal e depois voltar para casa a fim de esperar o resultado? Espiritismo é bom que saiba. É uma doutrina de renovação íntima que solicita um grau de consciência de seus adeptos que jamais, em tempo algum, foi solicitado por nenhuma outra. Ser espírita não é moleza, não. É mais duro que comer rapadura assim do banguela. Você trate de crescer, deixando essa sua meninice de lado, porque afinal já está passando da hora de você tirar essa chupeta da boca e deixar de manha. Nossa senhora! Gostou dessa? De fato! Tem muitas pessoas que vão na casa espírita como vão em determinadas igrejas para tomar o passe, para tomar a bênção, para tomar água benta, para ver a imagem, para fazer o sinal da cruz e embora sem ter que mudar nada, né? Deus vai fazer tudo por mim. Ou os pastores, ou os médiuns, ou os espíritos. A gente tem que acordar. Não é assim. Não é assim. A doutrina espírita ensina e mostra e demonstra a necessidade da reforma íntima, que é o caminho evolutivo para todos, querendo ou não, gostando ou não, porque isto está a nosso favor. É da lei universal. Não é? Então a gente tem que se desapegar, tirar essa ideia aí arcaica, religiosa, arcaica, do que é a espiritualidade e tratar de nos movimentar para evoluir. Vamos errar muito? Ainda vamos. Então não pode ser nem oito nem 80, nem achar também querer ser santo antes da hora, porque não acontece, não é? Mas também não é se acomodar, não é deixar pretender ou se iludir achando que os outros, encarnados ou desencarnados, é que vão fazer a nossa parte. Não vão. Somos nós. Por isso e mais uma vez que o conhecimento é tão importante porque nos alerta, nos traz a parte científica, a parte moral, a religiosa, moral, a filosófica, tudo para quê? Para a gente acordar, para a realidade, não é? Porque fora da realidade, a gente não vai ser feliz nunca. E a realidade é o caminho da autotransformação gradativa, porque isso não significa anular a própria personalidade ou querer ser o que a gente não é. Muito pelo contrário, é aceitar as nossas limitações, mas caminhar para a verdadeira transformação, que é passo a passo. Não é? Então, este trecho aqui, esse alerta, aparentemente duro, é duro, mas é do Inácio Ferreira, mas ele na verdade é amoroso. Né? Está nos acordando para o que a gente fica adiando indefinidamente por muitas encarnações. Vamos em frente. Aí está, vamos falar desta obra de Carlos Bacelli pelo Espírito Francisco Cândido Xavier, Doutrina Viva. Chico, que já tem três obras publicadas através de Carlos Bacelli. Ali você pode consultar na lista de obras de Carlos Bacelli, e esta obra, Doutrina Viva, é uma das mais fantásticas. São capítulos curtos, mas todos eles incrivelmente profundos, sobre os mais diversos temas. Não é? Um livro extenso. Aí, dentro do site do Projeto Saber Mudar, o texto que vamos conhecer hoje. Acesse o link, estude, divulgue, leve para o seu grupo de estudos. Veja o que diz Chico Xavier. Interesses em jogo. A ciência ainda não admitiu com clareza a imortalidade, porque, mais que contrariar seus princípios materialistas, iria contrariar a ortodoxia em que grande parte das religiões se alicerça. Há inúmeros interesses em jogo. Por incrível que pareça, para certas religiões, há interesse em que a ciência continue sustentando a tese materialista. Elas teriam que mudar, não apenas em seu contexto doutrinário, teriam que abrir mão do poder que exercem sobre as consciências que dominam. Teriam que renunciar inclusive aos sistemas hierárquicos em que se estruturam e mais, Teriam que se desapegar dos bens transitórios, ou seja, do ganho econômico que se transformou em meio de vida para suas lideranças. A ciência contemporânea está mais identificada com o espiritualismo que a religião. Parece contraditório, mas não é. As religiões hoje, com exceções, se transformaram em empresas da fé com incalculável lucratividade material. Se a realidade da vida de além-túmulo, sem dogmas, fosse comunicada pela ciência, seria decretar a falência quase generalizada das religiões. A humanidade ainda não está preparada para essa mudança, que um dia ocorrerá. Você já tinha pensado nisso? Reveja o texto ali, que é muita informação. A, a, a síntese psicográfica de Carlos Baselli, traduzindo o pensamento de Chico Xavier, já no plano espiritual, é fantástica mas é tão rico que a gente precisa rever, né? olha só se tantos filósofos, cientistas e religiosos estudassem só esse trecho aí muita coisa mudaria, <laughs> incrível não? Como é verdade que está escrito aqui? A gente observa isso na realidade no dia a dia, né? na, nas pessoas, no mundo, nos telejornais, como isso é uma realidade, né? infelizmente Ainda as religiões ortodoxas e apegadas às tradições ainda têm muito interesse de que a realidade espiritual não venha à tona, justamente porque elas são repletas de dogmas e interesses subalternos, não é? Como o próprio dinheiro, infelizmente. Isso é tão notório, é tão claro, a gente enxerga isso com tanta clareza, mas é preciso ter a mente preparada também para poder enxergar, não é? porque senão a gente continua iludido e continua acreditando nas ilusões que nos passam. Né? Fantástico esse trecho aqui. É mais do que uh, a gente tentar uh, explicar. O mais importante é a gente rever esse trechos aí e refletir sobre esse conteúdo. Acesse o texto dentro do site. Mantenha esse material com você. Leve e compartilhe. Porque realmente esta obra aqui Doutrina Viva, ela é assim, o tempo todo, sobre os mais diferentes assuntos, não é? riquíssima de capítulos, de conteúdo, ca capítulos todos curtos, mas uma obra relativamente extensa que precisa ser conhecida, inclusive pelo, pelos próprios espíritas mais conhecida. É? E vamos em frente. Aí, outra obra do Inácio Ferreira, também através de Carlos Bacelli: O Jogo Leve. Vamos ver o que diz a contracapa. Esta obra do Dr. Inácio Ferreira pertence à série Saúde Mental à Luz do Evangelho. Fantástica essa série. Dentro da mesma série que a série obras, a série Inácio Ferreira, não é? Encerra as suas explicações dos versículos que ele escolheu para comentar em seu próprio estilo. Vemos aí a versatilidade de Inácio Ferreira, não é? Ao mesmo tempo que ele é duro como na mensagem anterior, ele é Pega o Evangelho e estuda ali com sensatez, com equilíbrio, com bom senso. O bom senso ele sempre tem, mas ali numa linguagem mais próxima ao que muitos absorvem melhor, não é? que é aquela linguagem mais ligada aos estudos evangélicos. Sem excesso de palavras e, como sempre, claro e objetivo, o estimado instrutor transporta as lições do Evangelho para os dias atuais, auxiliando-nos a melhor entender o significado dos ensinamentos de Jesus. Vinde a mim. Vinde conosco estudar com o doutor Inácio Ferreira mais esta preciosa obra de sua Lavra. Aí o texto dentro do projeto Saber Mudar do site, que você pode acessar, compartilhar com seus amigos, levar para seus estudos com os seus grupos espíritas e também divulgar. Cegueira espiritual trecho do Evangelho. Respondeu-lhes Jesus. Se fosseis cegos, não teríeis pecado algum. Mas, porque agora dizeis, nós vemos, subsiste o vosso pecado. João, capítulo 9, versículo 41. Só um alerta que o pecado aqui no sentido é, não é o mesmo. A, a doutrina espírita explica o pecado como erro, como equívoco temporário do Espírito e não com aquela a, ideia dogmática religiosa que outras religiões a, atribuem a esta palavra. Então, também cuidado com a interpretação, não é? Mas vamos ao texto do Inácio Ferreira. Realmente, existem muitas pessoas assim. Para não terem que assumir responsabilidade, elas não querem saber. Muitas delas, inclusive, chegam mesmo a tapar os ouvidos com as mãos para não registrarem as palavras que lhes acordariam a consciência. Outras temem descerrar as páginas deste ou daquele livro para que depois não tenham que responder pelo que leram. Nossa, é verdade. Copiando a atitude leviana dos fariseus quanto à cegueira espiritual voluntária em que faziam questão de se manter, de fato, muitos são os que permanecem na superfície do conhecimento espírita, para mais tarde não serem chamadas, chamados à inevitável prestação de contas. Contentam-se em se saberem imortais, mas não assumem as consequências éticas que isto deveria lhes advir para a própria vida no cotidiano. Limitam-se eles a estar informados quanto à pluralidade das existências, mas receiam qualquer aprofundamento no que tange a reencarnação noutras dimensões, porque preferem sonhar com um caminho de mais fácil acesso à evolução. Porque estão convencidos de que um maior esclarecimento ainda mais pode responsabilizá-los, <laughs> imaginam mais tarde poder aliviar-se de alguma culpa, argumentando com os elementos da ignorância deliberada. Inútil, porém, a tentativa de nos esquivarmos à luz da verdade, que se projeta ao derredor de nossos passos em todos os caminhos. O espírita é alguém que já se encontra suficientemente informado para, quando em erro, se encaminhar ao banco dos réus sem que a tal se sinta constrangido por quem quer que seja. Mormente você, meu caro, após ter lido esta pequena página que termino de escrever e eu que acabo de redigi-la, estamos na mesma condição daqueles fariseus que, com certeza, talvez preferissem nunca ter cruzado com Cristo em seu caminho e muito menos ouvi-lo falar, a fim de continuarem se escudando na velha desculpa: Ah, Senhor, eu não sabia. Só que, feliz ou infelizmente, eu a escrevi e você a leu, e, em trocados e miúdos, nós passamos a enxergar e se não mudamos o pecado subsiste em nós o pecado o erro subsiste em nós não vale a pena não querer saber porque só vamos nos complicar precisamos da verdade mas Deus é tão sábio que a verdade só conseguimos assimilar gradativamente não é? porque senão não suportaríamos Deus nunca pede o que não somos Capazes ainda de realizar, de sentir, de vivenciar e de entender. Mas precisamos caminhar, porque vamos ficar nessa até quando? Temos livre-arbítrio, sem dúvida, somos livres, nós somos bonecos criados por Deus que obedecem cegamente. Não é? Nós pensamos, e é justamente atingindo a razão no processo reencarnatório longuíssimo que, vem, que estamos vindo percorrendo durante séculos e milênios na verdade milhões de anos desde o primeiro os primeiros estágios evolutivos não, é? não vamos entrar nessa questão agora mas desde lá nós vamos estamos caminhando e temos muito pela frente então a verdade em algum momento vai fazer falta na nossa vida se preferimos ainda relegá-la a segundo plano e só ficamos nos distraindo com superficialidades então dedique o seu tempo ao estudo, que é uma necessidade e que vai fazer um bem tremendo nas provações que nós vamos passar, nos desafios evolutivos e no nosso caminho evolutivo como um todo. Muito obrigado, amigo, por sua companhia. Em mais um vídeo da série Obras de Carlos Bacelli, semana que vem estaremos de volta com três novas obras. Obrigado, um beijo e até lá.